Olá amigos, hoje eu vou mostrar para vocês piso de madeira, tábua corrida, com barrote, maciço, mas para o balé esse piso é muito duro, decorativo, bonito, mas lesiona muito ao longo do tempo. Vamos dar uma olhadinha, vou mostrar para vocês. Você acha que uma tábua corrida dessa espessura absorve algum impacto? Não absorve, né? Vai absorver impacto nenhum. Próxima vez que vocês forem comprar um piso, escolha o piso correto, senão vocês vão acabar se lesionando com o tempo. Aqui vai minha dica. Fui!